neste rebuliço que anda a OCP a preparar este concerto para si. No dia 28 de outubro, às 21 horas no CCB, a OCP apresenta o terceiro concerto do ciclo integral das Sinfonias de Schumann e Brahms, na quarta-feira, dia 28 de outubro, pelas 21 horas no Grande Auditório do Centro Cultural de Belém. Partilhe connosco esta aventura. Estamos à sua espera.